Olá, crianças, bom dia. Ainda no livro integrado, agora matemática. Lá na página 208, lição 18, tempo e dinheiro. Calendário. Você conhece calendário? O calendário é uma forma de contagem de 2 dias. Cada grupo de 30 ou 31 dias forma um mês, tá? E em cada ano temos 12 meses. Leia o nome dos meses no calendário de 2019. Quem é o primeiro mês? Janeiro. Segundo mês, fevereiro. Terceiro, março. Depois vem abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro e novembro. Então, eu tenho quantos meses aqui? 12 meses, tá? Página 209. Vamos escrever o nome dos meses nos espaços abaixo? Quem é o primeiro mês? Ele já começou, né? Mês de janeiro. O segundo mês, quem é? Fevereiro. Terceiro mês, março. Cadê? Março. É o quarto mês, já está, né? Que é abril. O quinto mês, quem é? Maio. E assim por diante você vai escrever. Vamos lá. Quantos meses tem um ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meses. Você vai escrever lá. Veja o calendário do mês de janeiro de 2019. Vamos lá. Quantos dias tem esse mês de janeiro? Ele é de 31 dias. Aí você vai responder lá. Quantos dias tem o mês de janeiro? 31 dias. Próxima. Agora preencha o quadro abaixo com os dias da semana. Quais são os dias da semana? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Aí você vai copiar aqui. Começa primeiro por quem? Por domingo, depois vem segunda e assim por diante, tá? Página 270. Atividade número 1. Observe em qual dia da semana do mês de abril cada criança faz aniversário e complete a tabela. Vamos lá. O Lucas, ele faz aniversário numa quinta-feira, dia 4. Já o Pedro faz no sábado, dia 12. A Laila faz na sexta-feira, dia 19. Jussara já faz no domingo, no dia 21. E por último, a Marta, que faz na terça-feira, dia 30. Aí aqui embaixo você vai completar. Quem é o nome de cada um desses, tá? Olhe bem lá a figura deles e escreva o nomezinho. Depois, você vai colocar aqui, ó. O Lucas, ele faz aniversário quando? Você vai olhar, já tá, né? Quinta-feira, dia 4. Aí depois vem quem? O Pedro. Aí você vai colocar o dia que ele faz aniversário, que é no sábado, e a data, que é dia 13. E assim por diante você vai fazer os demais. Presta atenção, tá, gente, na imagem de cada um desses, para você não errar na hora de escrever o nome. Responda a letra A. Em quais dias da semana não há aniversário? Preste bastante atenção aqui no calendário e você vai dizer quais são os dias da semana que não tem nenhum aniversário. Letra B. Quem faz aniversário antes do dia 5? Vamos lá. Aqui está o 5, né? Quem faz aniversário antes? É o Lucas. Então você vai escrever o nome do Lucas aqui. Letra C. Quem faz aniversário antes do dia 20 e depois do dia 20? Tá? Aí você vai escrever o nome das crianças aí. Letra D. Quem faz aniversário no dia 13? Qual é o dia da semana que ele faz? E. Qual é o nome do último aniversariante do mês? Vamos ver quem é a última aniversariante do mês. É a Marta, né? Que é a última. E qual é o dia da semana? O dia da semana é terça. E a data do aniversário? Dia 30. F. De qual dia da semana você mais gosta? Aí é uma resposta pessoal sua. Aí você vai colocar o dia da semana e vai me dizer por que que você gosta desse dia. Eu já até imagino qual é o dia que vocês gostam. Segunda questão, quantos dias há em cada mês? Complete. Vão olhar aqui o calendário, tá? E vão responder. Vamos lá.
29. Ah, mas por quê? Nós temos aqui, quando ele está no 29, então janeiro, fevereiro tem 29 dias, é porque nós estamos no ano bissexto. O ano bissexto acontece de 4 em 4 anos, tá? Então, esse calendário aqui, do mês do ano de 2019, o mês de fevereiro foi de 28. Isso quer dizer que não foi um ano bissexto. Preste atenção no calendário deste ano, se ele terminou em 28 ou 29, tá? Se terminou em 29, porque nós estamos no ano bissexto. E aí, em março, quantos dias tem? Abril, maio, junho, julho, agosto? Preste atenção lá no calendário para você poder responder. Agora, na página 211, horas, tá? Observe o relógio ao lado, ele indica 4 horas. O ponteiro pequeno aponta para o 4, ele marca as horas. O ponteiro grande aponta para o 12. Quando o ponteiro grande aponta para o número 12, as horas são exatas. Agora observe este outro relógio. Ele indica 4 horas e meia. O ponteiro pequeno está entre o 4 e o 5, ele marca as horas. São mais de 4 horas, mas ainda não são 5 horas, tá? O ponteiro grande aponta para o 6. Quando o ponteiro grande aponta para o 6, temos o quê? Meia hora. Então, isso aqui, ó. Vamos lá. Ponteiro grande está para o 12 e o ponteiro pequeno está para o 4. Então, eu posso dizer que eu tenho o quê? 4 horas exata. Já quando ele aponta aqui para o 6 e o pequeno aqui para o 4, eu vou dizer que são quanto? 4 horas e meia, tá? A mesma coisa se tivesse aqui, tá? São 2 horas e meia. Agora, se ele estivesse no grande, são quantas horas? 2 horas, tá? Não esquecendo que uma hora tem 60 minutos e meia hora tem 30. Vamos para a atividade. Primeira questão. Desenhe os ponteiros dos relógios marcando a mesma hora de cada relógio digital. Então, aí vocês têm o desenho, né, deste relógio, tá? E vocês vão desenhar o ponteiro nele, né? Então, o relógio digital está marcando que horas? 4 horas. Como é que eu vou marcar aqui? Vamos lá. Ponteiro grande no 12 e o ponteiro pequeno aqui no 4, né? Especifica aqui. Então, tá aqui. É assim que você vai desenhar aí no seu livro, tá? Ponteiro grande aqui no 12 e o ponteiro pequeno aqui no 4. Está marcando que horas? 4 horas. Lá no outro, está falando quanto no digital? 7 horas, né? Vamos lá. Como é que vai ficar aqui? Se ainda está marcando 7 horas, então você vai desenhar assim, ó. O ponteiro pequeno vai ficar aqui no 7 e o ponteiro grande lá no 12. Tá aí. Marcando que horas? 7 horas. E no outro está marcando quanto no digital? 5 horas, né? Como é que você vai marcar aqui? Você vai desenhar aí no seu caderno. Ponteiro pequeno aqui no 5 e o ponteiro grande no 12. Tá aí. 12 horas. E o outro? Não, 5, né? Na verdade, né? O outro é o quanto? 12 horas. Aí você vai desenhar. Tá? Desenha aí agora como é que vai ficar aqui no relógio 12 horas. Agora vamos para a segunda questão. Como seriam marcadas as horas em um relógio digital? Então, aí no relógio de você está marcado o quê? 7 horas, né? Aqui. É 7 horas não, né? 6 horas, desculpa. Está marcado 6 horas. Como é que vai ficar no relógio digital? Vamos lá. Vai ficar assim, né? 6 horas. Lá no outro, tá marcando que horas? 8 horas, né?
8 horas. No digital vai aparecer como 8 horas. E assim você vai fazer as demais, tá? Na letra D, na letra C, tá marcando 2 horas. Como é que vai ficar essas 2 horas? 2 horas. Tá? Página 212. Horários. Observe a rotina de Yolanda aos sábados. Olha, vocês vão olhar os reloginhos aqui, que está marcando as horas dela e a rotina. Bom, às 8 horas ela arruma o quê? A cama dela. Às 10 horas ela arruma os brinquedos. Às 15 ela vai passear com o cachorrinho. E às 17 ela vai pintar. Aí vou responder aqui. A que horas Yolanda começa a arrumar a cama? A que horas Yolanda passeia com o cachorro? Quanto tempo passa entre a hora que Yolanda acorda e o começo e começa a pintar? O que Yolanda faz às 10? E você, o que faz às 10 horas? A que horas você costuma acordar? Essa é a atividade, tá? Aqui essas duas últimas são respostas pessoais suas. Bom, cada um vai dar a sua respostinha aí. Essa é a sua atividade de hoje de matemática, tá? Dúvidas, vai mandar mensagem, eu tô aqui para ajudar você. Terminou, não esqueça de bater a foto e me enviar. Assim que você puder, tá? Beijos, tchau e um bom final de semana.